Beleza? Esse é o canal Multimotos e hoje a gente vai estar trazendo aí para vocês o motorzinho da NX350 e também da XLX350. Esse motorzinho aqui, ele é praticamente todo original, foi muito pouco mexido nele. O máximo que foi trocado nele foi somente a camisa e eu vou estar aí tendo a oportunidade de trocar todas as juntas desse motorzinho que está mostrando aí para vocês o meu progresso de início ao fim desse serviço aí. Um serviço um pouco mais complicado, a motinha é um pouco velha, os parafusos estão todos incrustados no lugar, mas eu vou estar trazendo aí esse serviço para vocês da melhor forma possível e trazendo o máximo de informações que vocês precisarem aí para estar fazendo esse serviço em casa. Beleza? Para começar, eu vou começar tirando a tampa da embreagem, engrenagem motora e bomba de óleo, juntamente com o pedal de câmbio, que é tudo desse lado aqui. E também tem, ó, deve ter cuidado com a mangueirinha de fluxo de óleo aqui, ó, que vai pro cabeçote. Essa daqui ela não vai óleo pelos prisioneiros. Ela vai óleo por essa mangueirinha aqui, ó, por esse cano de ferro que está localizado desse lado do motor. Aqui o filtro de óleo fica aqui, eu não vou mexer nele, não vou tirar ele. Mas é bom tirar, eu vou tirar sim. Eu decidi tirar porque é bom que vocês vão acabar por ver essa parte aí. Primeiro, tampa, depois o cabeçote, camisa. Por último, a partezinha do magneto, beleza? Vamos lá com ela de hoje, vamos começar logo aqui. Só uma pequena lembrança, né? Tem dois parafusos diferentes aqui, são esses dois. Um é fenda, um é chave de fenda estrela, né? No caso da fenda Phillips.
E o outro é uma chave 8. Vou pegar ele de 8. E o restante dos parafusos dessa tampa são todos de Allen 5. Beleza? Lembre-se de ir organizando os parafusos todos nos lugares certinhos, que é para você não se perder na hora de montar. É, galera, justo por isso que eu tenho que ficar editando os vídeos. Porque sem editar fica muito barulho, é muito barulho, é muito zoado, é muito bate-bate, velho, aqui. É por isso que eu tenho que editar os vídeos. O parafuso estava solto. Tá remoído. Tira logo aqui o filtro de óleo. Oi? Aí tá aí, vou deixar essa partezinha sem editar, que é pra vocês verem aí o que é que eu passo aqui nessa oficina. Mas o restante aí eu vou estar editando pra vocês aí. Filtro de óleo, sempre protegendo aí o chão, porque vai pingar muito óleo. Aí o filtro de óleo, cuidado pra não colocar do lado errado, ó. Cuidado aí pra não estar colocando esse bicho do lado errado. Ele tem até um nome aqui, ó. Tem até um nome aqui, ó. Lado do motor, quer dizer que esse lado é pra dentro. Aí, cuidado, se colocar do lado errado, vai acabar aí batendo o seu motor por causa de um erro simples, um erro que poderia ser evitado. Vamos lá aqui a folga dos parafusos. Tá todos presos. Tirar agora aqui a mangueirinha de lubrificação. É com a chave de L de 10 aí, ó. E ela 10. Cuidado com as arruelazinhas. Você vai ver aí que ela tem umas arruelazinhas de bronze. Cuidado para não estar perdendo aí essas arruelas. Folgado os parafusos, tirado o filtro, tirado o caninho aqui, a canaleta de lubrificação aqui, no caso é esse cano. Vamos agora retirar, fazer a retirada desses parafusos e extrair essa tampa aqui. Deixa eu ver o que eu coloquei aqui pra mim. Allen 8, Allen 6, sei não. Allen 5, agora eu me enrolei todo. Vou dar uma acelerada na câmera aí, que é pra vocês
não precisar me verem aí fazendo esse tipo de coisa, beleza? Já já eu tô de volta aí. Pronto, extraí o último parafuso. Agora eu vou fazer a extração da tampa. Coloca aí todos no lugarzinho aí para você não perder. E, novamente, aí trazer aí, reposicionar a bandejinha de óleo, que é para não acontecer de espirrar óleo aí por toda a sua oficina. Não falta um ainda. Dois, aliás. Dois. Olha a minha. Olha a minha galera. Vamos lá, galera. E dá aquela focinha aí pro canal. Se inscreve. Já tá até aqui no vídeo. Se inscreve aí. Deixa o like aí pra dar uma fortalecida no canal aí da gente aí, que só tende a crescer. O canal não é meu, o canal é de vocês. Então tende a crescer de acordo com o que vocês reconhecem aí o nosso trabalho. Tampinha extraída, temos aqui o que? Temos a embreagem junto com a campana. Embreagem completa com campana. Temos a peneirinha de óleo aqui, ó. É um filtro de material grosso. Temos aqui mais um cano de lubrificação aqui, ó. Mais um caninho. E vem direto da bomba, ó. Aí temos aqui a engrenagem motora, a engrenagem motora aqui que movimenta a bomba de óleo, e temos também a engrenagemzinha da corrente de comando, tudo aqui num lugar só. Esse motor é bem simples. Vamos agora aqui, ó, tirar os quatro parafusos da embreagem, são quatro parafusos de 10. Tá facinho esses parafusos, não precisa colocar força nem bater. Esse motor só se torna complicado porque tem os caninhos de lubrificação, os quais aí eu vou estar mostrando para vocês a localização deles e aonde eles pegam, porque tem um que é por trás da bomba de óleo. E esse por trás da bomba de óleo, ele tem um lugar específico que pega lá do outro lado do motor. Vou tirar aqui esses quatro parafusos. Um caiu dentro da bandeja de óleo, não me preocupo. Aqui, nessa porca, ela vai estar batida. Só que eu me enganei em uma parte. Eu achei que esse motor não teria sido mexido aqui, mas foi. Infelizmente, ele foi mexido aqui. A porca já está batida. Não vai dar para vocês verem daí. Ah, dá sim. A porca está batida lá, ó. Dá para ver daqui que ela está batida. A câmera tá posicionada lá pra não sei quem. Então, ó lá. Tá batida a porca. Dá pra ver daqui que tá batida. Vou tirar ela, vou tirar as outras coisas e vou aí tá mostrando aí pra vocês o estrago que foi feito ali. Thank you.
sempre falo, ó, não bater em motor, em porca, em nada. Mas aqui vai ser necessário eu bater para tirar uma rebarba da porca que ficou. Então aí, ó, vocês vão ter que me perdoar por esse... Por isso aí, por eu estar batendo por causa disso. Galera, eu tenho essa daqui, ó, que é improvisada aí, ó. Tô com essa daqui que é improvisada, tá? Era pra ela tá pegando lá, mas ela não tá pegando porque ela tá um pouco empenada. Eu vou desempenar um pouco, eu vou desempenar ela e vou trazer, tá? Coisa não se faz não, velho. Se você não tem a ferramenta, por favor, pelo amor de Deus, aí não faça isso não. Porque na hora de apertar, você também não vai ter a ferramenta para apertar. Isso vai ficar folgado. Isso é perigoso. Não para você, que não vai causar uma queda, um acidente em você. Mas vai acabar por estragar aí o seu sistema. Então, fica de olho. Embreagenzinha. Um lugarzinho, platôzinho, novamente no lugarzinho e a buchazinha certinha no lugar, no devido lugar. Vamos agora tirar essa engrenagem aqui, essa engrenagem não, essa porca. Vamos tirar aqui essa porca para soltar essas engrenagens e depois vamos tirar essa parte aqui. Mas antes eu vou aproximar ali a câmera para mostrar para vocês. Vou mostrar aqui para vocês os caninhos aí, ó, lubrificação, que são aqui embaixo. Isso.
Tô filmando sozinho de novo, galera. Então vai ficar, vai ter um pouco de tremidão aí, que eu tô com carregando o tripé pra cima e pra baixo. Aí tá aqui, ó. Esse caninho aqui, ó. Cuidado com esse caninho, viu? Ele tem uns oringuezinhos bem pequenininho, bem fininho. Então fica de olho pra você não tá perdendo aí esses oringues. E se tiver algum estragado, algum gasto, o certo é trocar. Quer dizer, mexeu, tem que trocar. Mas eu não sei se eu vou encontrar aqui na cidade eles. Então eu vou tirar com todo o cuidado do mundo essas canaletazinhas de óleo, esses canaizinhos. Dá pra ver aqui, ó. Ele vem direto para o eixo secundário da caixa de marcha. Então isso quer dizer que ele tem uma importância enorme para a lubrificação da caixa de marcha aí dessa moto. Vou tirar logo aqui essa peneirinha. Tá aqui, tá limpinha. Aí tá pra ver, ó. Limpinha, limpinha, motor limpinho. Vou tirar agora a porca. Deixar a câmera aí mais perto aqui, ó. Do jeito que ela tá aí. Botar um pouquinho mais pra lá. Isso assim. Eu vou tentar folgar isso aqui sem a campana no lugar. Novamente aqui com a chave 27. Era pra ela folgar assim, mas ela não tá. Aí você traz a campana aqui, põe ela no lugar. Aí com o auxílio de um calço de engrenagem, calçozinho aí de engrenagem, que é essa ferramenta aqui, ó. Você vai vir calçar a engrenagem com ela. Porque não corre nenhum risco de tá estragando aí o sistema, nem machucando aí uma engrenagem sequer. Careca, tá muito apertado isso aqui. Opa, rapaz, liga aí. Ah, bom, todo. Tem como você arrumar um pouquinho de óleo que vai completar ali um motor de uma moto, não? Um óleo de uma moto, não? Rapaz, pode queimar assim, que preço pra comprar. Bom, como eu falei aí, depois de folgado aí, ó, tá muito duro pra folgar. Vou ter que usar uma mão de força, mãozinha de força. Pra poder folgar isso aqui. Vou até tirar esse extensor aqui. Vou pegar aqui uma precisão melhorzinha aqui. Vamos nós. Aí, folgou. Folgado isso aí. Vamos aproveitar que a engrenagem está travada, vamos tirar logo aqui a porca. Essa daqui não tá machucada, tá aí, ó, certinha. Acho que só foi trocado só a embreagem dela. Tirar aqui de novo a travazinha de embreagem, vou deixar aqui caso eu precise dela de novo. Novamente tirar a campana com a bucha. Tirada a campana com a embreagem e o restante das porcas que seguram aí as engrenagens motoras. Vamos fazer a retirada dessas engrenagens. Aqui você pode ter auxílio aí de uma chavinha de fenda aqui, ó. Só para dar uma puxadazinha, entendeu? Você não vai forçar, porque vai acabar, né, machucando aí as engrenagens. Só que é assim. Essa daqui tá dura. Aí quando ela tá dura demais, o que é que a gente faz? A gente coloca aqui um cantinho aqui. Só umas pancadinhas. E se mesmo assim ela não sair, aí você pega uma fendazinha, ó. Fendazinha fininha. Põe aqui no dentinho. Ele tem uma cavazinha no dente. Aí dá uma pancadinha, ele folga. Sempre na brechinha do dentinho, viu? Senão você vai
ocasionar um machucado aí, um machucado. E não é legal machucar essa engrenagem, que vai ficar um barulho infernal aí. Essa daqui tá brava, viu? Aí eu não. Mas ela tá brava por causa disso aqui que eu não tirei antes. Aí ela. Novamente, guarda onde? Guarda na tampa de embreagem, que é pra você saber que ela é desse lado aqui. Agora vamos fazer o quê? Vamos fazer o desmonte da bomba de óleo e tirar esse caninho aqui, que é o caninho que traz óleo para a caixa de marcha. Esse parafuso aqui é bem longo. Lembre-se assim, você tem que memorizar os lugares dos parafusos, porque é muito importante você memorizar. Tirar aqui a porquinha. Depois disso, você vai fazer a retirada aqui do caninho. Dá pra ver que ele tem aqui, ó, os dois oringues aqui, ó, que eu falei, ó. Aí um oringue já tá machucado. E esse oringue aqui. Bora, fifoca. E esse oringue aqui que ele não tá machucado. Novamente guarda as peças num lugarzinho onde você saiba onde vão estar. E agora, terminar de desmembrar aqui a bomba de óleo. Essa bomba de óleo é de importância que você acabe aí tirando ela, porque, como eu já falei, ela tem lá uma canaleta de lubrificação por trás dela. Ela tem um caninho que fica por trás dela aqui. Já tentou sair. Bombinha de óleo na mão, né? Que não é uma bombinha, é uma baita de uma bomba. Aqui está o cano de lubrificação que eu falei, né? Vejam aí ele. O ringuezinho aqui, ó, da bomba. Tira, é importante tirar ele, porque senão você vai acabar perdendo ele por aí. Feito isso, a gente vai ter acesso à engrenagem motora grande, que seria bom eu ter um saca-polias agora, ou ter um saca dessas engrenagens, mas como eu não tenho, tem que ser na mão mesmo. Vamos agora tirar essa danada dessa engrenagem aí, com o auxílio de uma chave de fenda de novo. Sem forçar, para não machucar nem danificar nenhuma coisa aí. É, até que ela saiu fácil. Engrenagenzinha motora. A engrenagenzinha. E por último tem a engrenagem da corrente de comando, que nós só vamos tirar depois que desmontar o cabeçote, que vai ser o próximo processo agora que a gente vai começar. Vamos começar aí com a retirada do cabeçote, depois pra gente começar a retirada do cilindro dessa moto, que ela é feita em duas etapas aí. São prisioneiros, tanto na camisa, no cilindro, quanto no cabeçote são outros prisioneiros. Então, para começar aqui, nós vamos tirar todos esses parafusinhos com cabeça 10 e 8, tá? E depois tem um aqui de Allen 6. Tem um aqui com Allen 6 que você vai precisar tirar também. Vamos começar aqui com os L8. Tá.
sabe, ele tá com a cabeça espanada. Tirar os parafusos é uma coisa mais simples. Aí o que é que eu vou fazer aqui? Eu vou dar uma adiantada no vídeo, vou colocar o vídeo pra correr. Quando eu estiver tirando o último parafuso aqui, que é o Allen 6, eu volto pra mostrar a vocês tirando essa tampa e explicando como é o sistema de válvulas desse motor, beleza? Já já estamos de volta aí, beleza? Pequena aí. Onde foi que ela entrou? Ah, comigo também. Catraca pequena. Aí eu vi na janela. Deixa ela baixar. E aí, meu boy? E aí, John? Ai, não! Qual que é essa primeira aí? Tava perguntando. Valeu! Se eu botar aqui aqui. Deu bom pra tirar isso aí. Essa daí é legalizada. É? É. Essa daí quem levou foi o dono. Daí quem leiloou foi o dono. Me dá atrás não. Essa daí quem leiloou foi o dono, não foi o Detran não. É? Essa daí foi leiloada pelo dono. Ah, o dono nem comprou ela, não. O dono que leiloou. O dono botou lá no quarto e leiloou. Essa daí não foi presa não. Ei, a moto dessa daí ainda vale uns 10 mil que ela tá. Se tiver tudo no documento dele. Tá? Todo no documento. Né? O motor ali. Mas o filho é só ainda que é nada do barco. Thank you.
Pronto, último parafuso aí. Vamos folgá-lo, tirar e fazer a retirada aí da tampa do cabeçote junto com os balancins aí de válvula. Novamente, coloca aí os parafusos todos separadinhos no lugar onde você vai poder encontrar e poder estar efetuando aí a montagem do seu motor novamente. Vê se não falta mais nenhum. 2, 2, 2, 2, 3 e 2. Tirados. Agora aqui a gente pega aqui, ó, uma chavinha de fenda, um auxílio aí de uma chavinha de fenda. E vem pelos lugarzinhos assim, ó, que tem essa rebarbazinha. E levanta com cautela, sem colocar na pistazinha aqui, ó, onde pega a junta. Porque se você acabar arranhando aí ou danificando essa tampa, vai dar trabalho depois para você estar fazendo aí a vedação do seu motor somente com a junta. Junta velha, não vai mais ser usada. E aqui tá cabeçote com balancins. Cabeçote com os balancins. Aqui estão os balancins novos, praticamente novos. Aqui tem outros balancins pequenininhos, ó. Esse aqui é o que bate na válvula lá para efetuar admissão e escape, né? Admissão aqui, escape aqui. E essa moto ela é bem, bem fácil a regulagem de válvulas. No final eu vou estar ensinando para vocês como é que se faz essa regulagem de válvulas. Cabeçote praticamente novo, o cabeçote tá bonito. Mais uma vez, coloca aí no lugar onde você saiba que tá, que é para na hora da montagem não tá se passando aí, passando perrengue para montar de novo o seu motor. Aqui, deixa esse caminhão passar pela frente dele. Aqui nós temos comando de válvulas, o comando, e as válvulas com molas, retentores e chaveiras. Aqui a engrenagemzinha do comando, com os dois rolamentos, e a corrente de comando. Nesse lugar aqui, vocês vão ver que vai ter o tensionador. Como é que nós vamos tirar a tensão da corrente de comando aqui? Nós vamos puxar um parafuso que tem aqui do lado. Na verdade não é nem um parafuso, é um pino. Então vamos puxar e tá fazendo a soltura do tensor. No caso, esse tensor aqui é um tensor automático. Dá uma descoladinha nele aqui. Vou usar aqui um de pressão, vou estar puxando esse pino para fazer aí a soltura do tensor. Aqui o pino, não sei se vai dar para vocês verem aí. Não, deixa eu subir aqui, deixa eu mostrar aqui para vocês direitinho. Aqui está o pino, esse pino aqui é o que segura lá o tensor da corrente de comando. Esse tensor aqui, tá? Ele é uma peça completa que tensiona aqui com mola. Então você vai levantando ele aqui com cuidado, que ele vai saindo. E cuidado para não machucar essa parte aqui do motor. Tirado aqui o tensor, ele é meio estranho, né?
aí dá, vê-se que ele é um pouco estranho, esse bicho. Tem mola. Era bem estranho as coisas de antigamente. É, tem rolamento. Fita ele. Muita atenção na hora de colocar ele, porque ele tem o posicionamento da mola aqui, que é para tensionar a corrente de comando da forma correta. Feito isso aí, você dá uma olhada se a corrente sai. Se ela não sair, o que é que você vai fazer aqui? Você vai ter que rodar o motor e retirar os dois parafusos do comando que se encontram na engrenagem aqui da coroazinha de comando. É uma allenzinha de 6, você põe ela aqui, certinha. Vou dar só uma pancadinha, ela já solta, já retira logo esse parafuso. Parafuso retirado, vamos partir para o próximo. E mais uma vez, cuidado, os parafusos são pequenos, você não pode perder esses parafusos. Novamente, bateu, folgou, retira novamente aqui o parafuso. Parafuso retirado, guardou no lugar de confiança. E por último, você aí faz a retirada do comando de válvulas, que aqui está. Cuidado que esses rolamentos eles saem. Esse rolamento. Guardou num cantinho lá, bem decantado. Você vai tirar a engrenagem de comando. A corrente de comando embaixo, junto com a engrenagem lá. Tirou aqui. Aqui está a corrente de comando. E por fim, você vai puxar a engrenagemzinha que está desse lado. Você lembra que ficou a engrenagemzinha lá? Que é a engrenagem da corrente de comando. Que aqui está ela. Não dá para pegar tudo, galera, porque eu estou gravando sozinho. Não tem quem grave aqui comigo. Então, espero que vocês compreendam. É o meu lado aí, né? Essa parte aí do meu lado. Que eu não tô trazendo mais bem detalhado. Por quê? Porque eu tô sem ajuda. Eu não tenho ninguém pra me ajudar aqui. Agora, com o auxílio de uma chave 14, você vai soltar os quatro prisioneiros no cabeçote. São quatro. Vai estar soltando aí. Esses dois e esses dois. Tá 14 na mão. Ih, tava folgado. Tava folgado o prisioneiro. Ah, e esse aqui tava arrochado demais. E esse aqui folgado. Olha se não tá remoído. Tá. Tem duas roscas espanadas. Eu vou ter que refazer essas roscas para poder fechar o serviço. Então, vamos continuar aqui com a desmontagem. Duas rosquinhas espanadas. É um banho de água fria. Fazendo um serviço desse. Tirar logo todos os parafusos. Bom, galera, parece que esse aqui não está espanado não. Foi colocado duas arruelas de alumínio. Então, nesse caso aqui, a arruela de alumínio, ela não funciona para cumprir o papel de uma arruela de encurto. Por quê? Quando você aperta, ela achata
E a partir do momento que a arruela achata, ela não vai segurar o cabeçote. Por quê? Se ela achatou, ela deu elasticidade. E se deu elasticidade, não tem aperto. Então não coloca uma arruela de alumínio com um cabeçote de jeito nenhum. Com o auxílio aí de uma chavezinha de fenda, você vai colocar entre a camisa e o cabeçote e vai tentar subir ele aos poucos, sem forçar também, para não quebrar aí as aletazinhas aí de arrefecimento do motor e sem danificar o nosso cabeçote, certo? É. E na internet se eu comprar essa chegada? Vou tentar aqui tirar devagarinho. Como as arruelas aqui achataram, elas estão segurando o parafuso. E pior que não foi só um que colocaram, colocaram três. Mais um erro aí. Nosso amigo Jacane fez isso aí. Então, cuidado aí, galera, porque se você for fazer em casa, tenha cuidado, porque você pode danificar. Você pode danificar essa parte aqui, ó, com a chave de fenda. E se você danificar essa parte com a chave de fenda, a junta não vai pedar seu cabeçote. Só isso aí que eu falo pra vocês. Cabeçotezinho retirado. Vamos retirar aqui essa junta de amianto, que é uma porcaria. Juntazinha de amianto. Uma porcaria também. Por que ela é uma porcaria? Porque o amianto, ele não é um material assim, tipo sólido, sólido como aço. Ele, uma hora para outra, ele vai dar elasticidade também, vai acabar se espalhando para os lados e vai ocasionar a queima dessa junta, e com a queima dessa junta ocasionar aí a perca de compressão do seu motor. Aqui vocês vão ver que são mais quatro parafusos que prendem essa parte. São quatro parafusos cabeça 12. Nós vamos estar efetuando aí a retirada deles agora. Esse aqui é aparente dele ter subido. Ele tá mais alto que os outros. Parece que ele subiu. E para compensar o que ele subiu, o que ele espanou, foi colocado aquelas arruelas lá na camisa. Vou tirar logo aqui, ó, o guia da corrente de comando. Você tira logo para não ocorrer aí a quebra dele. E continua com a retirada desses parafusos. Cabeça 12 que tá apertado demais. Não, uma vez folgado, eu vou tirar aqui da chave de catraca, coloca aqui o extensor e vou fazer a retirada aqui do restante do parafuso com a mão. Bota esse gato lá na casa do dono. No dono é de junho aí do lado. Eu vou tomar uma cacetada de direitos autorais, porque tem meu irmão que tá escutando umas músicas ali de Iron Maiden, de Metallica, sei lá, de danado e aquilo lá. Mas como o YouTube, ele não pode ver, nem registrar que tem música de fundo nenhuma, ele acaba nos dando aí um strike
e a gente acaba perdendo a oportunidade de estar upando vídeo longo assim para vocês. Aí para cortar esses vídeos de 10 em 10 minutos é uma tortura. E assim, eu prefiro nem upar um vídeo de uma desmontagem completa dessa, de 10 em 10 minutos para vocês aí, que vai ser penoso, tanto para mim quanto para vocês. Tá aqui os quatro parafusos. Quatro parafusos daqui com a cabecinha. Cabecinha de 12 milímetros. Mais uma vez, colocar num lugar separadinho aí. E efetuar a retirada aí da dita camisa. Que mais parece a camisa de uma 1620, essa camisa dessa moto. De tão grande que ela é. Tem mais dois parafusinhos aqui Allen. Allen de 5. Cabeça 5, Allen, cabeça 5. Vou estar aí fazendo a folga deles. Fazendo a folga não, que eles estão folgados. Tirando aí os dois parafusinhos, aqui eles, parafusinhos, cabeça além de cima, vou colocar aqui no lugarzinho de novo, e eu vou saber onde são eles, e com o auxílio de uma chave de fenda de novo, eu vou estar fazendo a soltura da camisa e o bloco. Se tiver duro para sair, aí você não tenta forçar demais para não estar quebrando aí as aletas de lubrificação agora, as aletazinhas de arrefecimento do motor. E também, você forçando assim, que nem eu ia forçando aqui, pode acontecer de você quebrar um lado daí da carcaça central. E se quebrar um lado da carcaça central, você já sabe, né? Deixa eu ver aqui com essa chave aqui, ela é mais alta. Não tem mais apoio. Não. Aí tem. Aí eu usei uma chave 8 e teve mais apoio do que a chave de fenda. Aí. Descolou. Você pode estar usando também uma marreta de borracha, viu? Fazer esse serviço aqui. O pistão. Não retire ele de dentro da camisa. Apesar de eu achar uma besteira isso. E não retirar o caminhão passando. Pode entrar, seu caminhoneiro. Pode entrar. Você aí, com cuidado aí. Você vai fazer a retirada da camisa. Vou colocar aqui a câmera pra cá, pra vocês verem o pino aqui, a retirada. Então, manuseando aí a câmera. Oba, filho. Ele agora tá escutando Creed, que é pior do que Metallica, fada strike de direito autoral. Aqui tá a dita travinha, uma chavinha de fenda aqui, ó. Você vai vir por essa cavazinha aqui, ó. Facinho, facinho, ó. Ela sai. Coloca novamente no lugar onde você tem a certeza que vai achar a trava. E por fim, fazer a retirada aí do pino, sem retirar o pistão do lugar, para não sair tirando aí o... não tirar os anéis do lugar. Depois você coloca o pino para dentro, e empurra o pistão para não correr o risco de sair fora. Aqui, pistãozinho dentro da camisa, tá aí só vendo aí do ladinho, mas dá pra ver. Já tá aqui, já tá dançando. Você vem e olha como é que tá aqui a dureza da
biela. Essa aqui tá bom. Essa biela tá boa. Toda primeira mesmo. Essa biela tá. Sem folga nenhuma. Essa extensão já está desocupada? Tá. Está, comadre, manhã. Pode tirar. Pronto, galerinha. Até aqui. Tudo bem. Agora eu vou virar. Vou virar aqui o motor. O lado do estator. Vou colocar o lado do estator pra cá. A gente tá desmontando o estator do magneto. O magneto e por fim a junta central, que é por onde está acontecendo o vazamento no suspiro. Broca pequena. Broca pequena? Não sei, velho. Eu acabei de perguntar a tu onde era que tava. Bom, como eu falei aí, só precisa tirar esse parafuso e esse aqui. Não precisa retirar essa tampinha, tá? E o restante dos parafusos. Todos os parafusos são com a alenzinha de 5. Eu tenho uma alenzinha maior que essa. Não sei onde é que ela tá. Tu tá com a alen 5 aí? Gostaria de achar minha alenzinha 5, porque ela é melhor a outra. Bom, é aquela história que só tem tu, vai tu mesmo. Então, alenzinha de 5. E vai fazer a retirada desses parafusos. Vou fazer a folga deles. Vou retirar. E já já eu volto de novo aí com detalhes e explicação sobre o vídeo. Beleza? Já já a gente volta. Espanou a cabeça. Espanou não. Boa. Estão na gaveta aí, mãe. Botei tudo nas gavetas. 3 minutos.
Prontinho, feita aí a soltura de todos os parafusos. Vamos removê-los. Verificar se não tem mais nenhum. Colocar novamente em um lugar sem misturar com os outros para saber onde estão os parafusos. Quando você precisar montar, estarem a seu alcance. Ah, tira aqui o fio do neutro, ele é parafusado. Uma porquinha 6. 7. Porquinha 7. Você faz assim, você tira o fio, volta a porquinha pro lugar e deixa ela no lugarzinho aqui, porque essa porquinha fora desse lugar aí, você vai acabar perdendo e vai ser que vai dar trabalho aí, vai acontecer de dar o trabalho e você não reencontrar ela. Aqui você dá um tapinha. Ih, rapaz, só com tapinha não vai. Novamente aqui com o auxíliozinho da chave de fenda. Aí descolar a tampa. Com uma chavinha menor, você vai vir aqui nos guias dele, ó. Com cuidado, para não danificar as sedezinhas, as sedes, as pistas aí da junta. Aqui está o estator aí, estator do magneto, né? Bobina de pulso, bobina aqui de pulso. A tampinha está aqui fora. Coloca aqui no lugarzinho. E tirar aqui essa engrenagemzinha. Essa engrenagemzinha da cremaleira lá, a engrenagem que impulsiona a placa de partida para poder estar dando aí partida na sua moto. Eu vou colocar, como sempre faço, dentro da tampa do magneto, que ela corresponde a ela, né? Agora com a cinta vou prender o magneto. E tá retirando aí o parafuso do magneto. Com a chave, se não me engano, eu é uma 17. Uma 17 é uma 17. Uma chave 17. Vou estar fazendo aí a soltura desse parafuso que não tá nada mole. Vou dar uma caçambada aqui nele e com certeza não vai estar mole para tirar esse magneto do lugar. Com certeza, não é? Não é nem. Não tenho nem dúvida, não. Feito isso aí, vamos pegar lá o saca, ver se eu tenho esse saca também. Vamos aqui uma olhada. Aparentemente ele é o mesmo da Twister, só que ele pega pouquíssimas roscas. E com a marretinha de borracha, tem que ir batendo aqui. Mas como eu não tenho a marretinha de borracha, eu bato com cinto. Eu sempre bato com amor e carinho. Tá aqui, amor e carinho. Viu? Esse aqui é meu amor e carinho. Vai espanar o saco aí, não vai sair.
quando tá muito duro assim, eu recomendei dando umas pancadinhas aqui, ó. Umas pancadinhas na ponta do. Como esse aqui eu não sei de que moto é esse lado aqui, eu bato nele mesmo sem querer, querendo ou não. E daí o martelo. Pancadinha só pra dar uma maciadazinha. Magneto, juntamente com a placa de partida, aqui tem a placa de partida ou embreagem unidirecional, aí depende aí do lugar que você mora. Aqui a gente chama placa de partida, chama de embreagem, a gente chama tudo aqui. Se lascar. Esse rolamento aqui de agulha, rolamentozinho aí de roletezinho. Lembrar de você colocar antes do rotor, na hora que for montar, do rotor não, do magneto, porque ele é responsável pela embreagem de partida lá. E atrás aqui no final tem essa arruela larga, uma arruela bem grande, que é a arruela de encosto lá da embreagem de partida lá. Lá. Pronto, galera, para finalizar isso aqui, nós vamos estar fazendo o quê? Nós vamos estar folgando os parafusos central da carcaça central e, por fim, abrir esse motor ao meio. Vamos lá? Vamos continuar aí com a desmontagem do nosso motorzinho para 250. Novamente, vou folgar todos os parafusos, desrosquear, e no final de tudo eu volto aí para falar com vocês. Vou dar uma acelerada aí no vídeo. Vocês vão ver aí uma acelerada grande aí. Eu vou dar uma acelerada lá. Aqui eu vou acelerar, ninguém vai escutar ninguém eu dizendo nada. Tá acelerando essa parte? É. Não, só olhar aqui que é massa. Muito louco, hein? Tem um cunhado artista. Conhecido no Brasil e em vários países. Pode crer que é arte aí, né? É artista mesmo. Tá fazendo ali quem? Se chama de um cara do sítio ali, eu não sei o nome dele não. Só sei que trouxe e mandou falar. E tu demorou. Aí tu demorou, amigo. Vamos embora. Certeza. Aí eu digo. Oportunidade de conteúdo novo. Nós, brother. É o motor todo que tá fazendo ou é o quê? Só troca de junta, só. Troca de junta? Por que tu tá folgando essa parada? A junta não é essa que tá bem aí na tua frente? Ou não? Tem junta no meio também. Ah. Vazamento de óleo. É. O saca bateu aqui no meu ossinho da alegria, mano. Tá doendo. É massa quando ela bate no ossinho da alegria.
Tanto outro pra bater. Fazendo vídeo, só pode. Caralho, ontem não tava assim não. Oxe. Fala sério, né, bicho? O dia que o cara tá fazendo as paradas. A marca do meu canal é essa. O barulho dos vídeos. O barulho dos caminhões. Tem cara que comenta aí. Quem escutou aí mais um caminhão? Fala sério, hein? Você tá abrindo outra parte? Tá abrindo outra Qual é o passarinho que come mel? Não, que cheira flor. É o jumento. Não, só fora. Vamos brincar pra lá, pra fora. Todos três. Pronto, aqui... Aí você imagina que eu tô tirando aqui o último parafuso, né? Eu vou retirar, fazer a retirada desses parafusos, vou virar o motor, e nós ainda vamos tirar mais dois parafusos. Mais uma vez, coloque os parafusos no lugar onde você saiba quais são. Não os misture os e deixe os fáceis para na... deixe os fáceis para na hora da montagem vocês saberem onde está e está sempre à mão quando você precisar pegar algum. Isso aqui, virar o motor azulzinho. Aqui tem mais um parafuso e aqui tem mais um parafuso virado para o outro lado. E a Honda não podia ter feito tudo num lado só, ela tinha que mudar o lado desse parafuso. Não sei porquê, mas eles são assim. Eu pego aqui meu ovinho de força e vamos fazer a soltura desses dois parafusinhos. Dois. Mais um, ressaltando aí mais uma coisa, mais um detalhe, que esse motor só abre se você tirar essa estrela fora. Retirados os dois últimos parafusos, vou colocar eles junto dos parafusos da carcaça central, já que eles são justo de carcaça central. E por fim, vou tirar aqui a estrelinha fora, para não atrapalhar na desmontagem do bloco do motor aí, ou as carcaças central. É, deixa eu fazer aqui uma observaçãozinha aqui pra vocês rápido. Tem esse pinozinho, ó.
cuidado pra não perder esse pinozinho, porque senão a estrelinha, aqui onde ele vai aqui, essa estrelinha ela vai ficar louca. Ela não vai ter onde se fixar e nem se segurar por conta desse pinozinho e não vai passar a marcha corretamente. Feito isso aí, agora, com o auxílio aí de uma chave de fenda, você vai tirar do seu torque, vai colocar a chave de fenda do lado da cambota, não vou mostrar aqui para vocês, e vai forçar um pouco para fora, para descolar o motor. Feito isso, você vai procurar um meio de descolar a carcaça central toda. Você vê que aqui está aberta, mas aqui atrás ela não está aberta. Só que nós temos essas pecinhas aqui, que é justamente para abrir essas carcaças. Deixa eu ver se esse alicate ainda abre. Não. Abre. Viu? Tem uma ferramenta específica que ela vem e abre as carcaças aí, central, a carcaça do bloco. Feito isso aí, galera, com a chave de fenda aqui, você vem nesse lugar mesmo aqui, ó. Uma maneira de simplificar aí pra vocês. Você vai chegar assim nesses lugares onde a junta não tem obrigação assim de vedar. E vai abrindo aí aos poucos o seu motorzinho. Motorzinho é uma bexiga. Isso é um motorzão da porra. Motorzão da porra. Vamos aí com calma, vamos indo aí com calma, não tem pra que pressa. Devagarinho a gente chega lá. Com cuidado, porque com certeza a caixa de marcha ela vai dar uma desmontada aí. Mas aqui tá certinho aqui a forma de que ela fica montada. A arruela de encosto daqui. Prontinho. É, essa moto, ela causa muito vazamento de óleo para o suspiro do motor. Por que isso acontece? É, deixa eu ver aqui, é interligado aqui, se não me engano, é bem aqui, cara. É, mano. Não é, mano. Aqui do lado. O suspiro de motor, desse motor, ele é danado para encher essa câmerazinha de óleo. E ficar mandando óleo pelo suspiro do motor. Por aqui, por esse canhão. Isso acontece às vezes por quebra da junta. A junta se quebra nessa região. E como o ar do motor ele tem que sair por algum canto. É, às vezes o óleo entra por aqui. E a pressão que o pistão joga para dentro do motor é tão positiva que acaba jogando o ar junto com o óleo por o suspiro do motor. E muitas vezes isso acontece por causa daqui do magneto. Por que daqui do magneto? Porque aqui, nesse buraquinho aqui, não sei se dá pra vocês verem, eu vou tentar mostrar aqui. Esse buraquinho aqui é onde pega aquele outro caninho que vai direto para a... vai direto para a bomba de óleo. Por esse caninho aqui. Então, aí o que é que acontece? Enche. Essa parte aqui do motor enche, o magneto. O magneto enche de óleo. E por aqui, por esse buraco aqui, ó,
ele é interligado com a câmara de ar aqui desse motor. Aqui tem uma câmarazinha de ar, que é justamente para ela não encher de óleo e mandar o óleo lá para cima. Então estava acontecendo o quê? Alguma obstrução nesse caminho de óleo, e o motor estava de alguma forma enchendo essa parte de óleo inteira e mandando o óleo para o suspiro, e o suspiro mandando para fora do motor aí, mandando óleo para fora do motor. Também acontece isso se você deixar excesso de óleo no motor, tipo colocar óleo a mais, colocar 2 litros, o motor é 1 litro de óleo, você vai e coloca 2. Então vai ter uma sobrecarga de óleo e ele vai mandar esse óleo por algum outro lugar.